super fácil de ser feito, super simples, com ingredientes acessíveis. Na descrição do vídeo tem todos os ingredientes anotados, a quantidade certinha. Lembrando que esse detergente ele é ótimo para você lavar a louça, ele faz a mesma função do detergente líquido. Então espero que vocês gostem. Se gostarem, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo, eu vou estar trazendo também. Lembrando que tem vídeo novo todos os dias aqui no canal, às 8 horas da noite, então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso detergente em barra, ó, eu vou estar utilizando como base o sabão glicerinado neutro. Aqui eu tenho 400 gramas de sabão glicerinado neutro. 400 gramas são duas barras dessa que está passando aí na tela. Eu já ralei ele aqui para adiantar todo o processo, para facilitar dissolver. Então, 400 gramas, duas barrinhas. 500 ml de água, água a temperatura ambiente, pode tirar diretamente da torneira, 500 ml. 50 ml de IP, limpeza pesada, vai deixar nosso detergente bem mais potente e tirar aquela sujeira mais difícil aí. Ó, tô utilizando esse IP aqui, somente 50 ml já vai dar um tchan aí no nosso detergente. 300 ml de detergente, ó, detergente líquido aí, como vocês estão vendo, né, que essa nossa receita é um detergente em barra. Esse detergente aqui eu já ensinei a fazer no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. É super fácil de ser feito, leva poucos ingredientes. Então, 300 ml, 200 gramas de açúcar cristal, já pesei aqui no meu recipiente. Então, 200 gramas, 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato eu já ensinei a fazer aqui no canal, somente 2 ingredientes você vai fazer ele, vou deixar passando nesse card aí em cima. Super fácil de ser feito, então 2 colheres de sopa bem cheia. 200 ml de álcool, ó, esse álcool ele é o 46, mas pode ser o álcool 70 ou o álcool 92, não tem problema nenhum aí, o que você tiver em casa. E tem um ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante. Ó, caso necessite, eu vou estar utilizando esse corante aqui, ele é um corante alimentício, eu já ensinei a fazer a versão dele aqui no canal, caseira, eu vou deixar passando nesse card aí em cima, na cor salmão, e caso necessário, eu vou estar utilizando ele aqui, ó. Então, pessoal, eu vou fazer na minha panela de alumínio, vou estar levando ao fogo no banho-maria, como eu sempre explico pra vocês, né? Vou estar colocando aqui o sabão. E quem tiver sua panela de esmalte ou cerâmica, pode levar diretamente para o fogo aí. Mas quem tiver de alumínio, já leve no banho-maria. O açúcar, a água. O detergente. Vou estar levando ao fogo para dissolver completamente o sabão e tá ficando uma misturinha aí bem líquida. Eu vou tirar aqui do meu copo, né, pra não tá desperdiçar o mínimo possível. Agora eu vou levar lá pro fogo, vocês vão ver certinho aí. Eu não vou colocar o IP aqui pra dissolver junto, eu vou tá colocando depois que ele tiver saído do fogo, porque senão vai espumar bastante, então já vou deixar ele aqui. Assim que eu tirar, voltar aqui pra bancada, eu acrescento ele e a gente continua nossa receita aí. Então, vamos lá pra o fogo dissolver aqui, ó. Então, pessoal, já vem para o fogo, minha água já tá fervendo, como vocês estão vendo. Eu vou colocar minha panela aqui e vou mexer agora até dissolver completamente aí a nosso sabão aqui, ó. E misturar, né, com os outros ingredientes, não só o sabão como açúcar, ficar uma mistura bem homogênea aí. Então, é coisa rápida, vocês vão acompanhar certinho aí, ó.
Então, pessoal, já dissolveu aqui, ó, sabão, o açúcar, já tá uma mistura bem homogênea. Tem um pedacinho ou outro, mas é muito pouco. Ele vai se dissolver até o finalzinho da nossa receita aí. Agora eu vou apagar o fogo aqui e vou voltar lá pra bancada pra gente continuar a nossa receita aí, ó. Vamos lá. Então, pessoal, já vim aqui para a bancada, ó, eu vou estar adicionando aqui o IP limpeza pesada agora. Vou mexer bem para ele se misturar. Ó, ainda tô segurando aqui com o meu pano, ainda tá bem quente. Lembrando que a gente vai esperar baixar essa temperatura para estar colocando nas forminhas. Ó, já misturou completamente aqui. Agora eu vou vir adicionando o bicarbonato. Vou mexer bem para ele se misturar também. Já se misturou aqui completamente. Agora eu vou estar adicionando o álcool. E vou mexer bem também para ele se misturar. Ó, já misturou completamente o álcool aqui. Agora eu vou estar colocando um pouquinho de corante para finalizar o nosso detergente aí, ó. Mas caso você não queira colocar, você pode deixar nessa cor aqui original dele. Com a cor meio verde claro, verde para amarelado aí. Uma cor assim, mais ou menos, eu vou estar colocando um pouquinho de corante salmão, como eu mostrei para vocês. O salmão, ele é uma cor meio alaranjada, né? Vou colocar aqui mais um pouquinho para ele ficar numa cor bem bonita quando ele esfriar. E agora eu vou mexer por 10 minutinhos, de 10 a 15 minutos, para ele baixar bem a temperatura. E aí já eu volto pra gente colocar nas forminhas aí, ó. É coisa bem rápida. Então, pessoal, já mexi bem aqui, ó, 10 minutinhos, já baixou bem a temperatura, já tô conseguindo pegar na minha panela. E o ponto é exatamente esse, quando você conseguir pegar na sua panela para você tá despejando nas forminhas aí, ó. E acho que vocês perceberam também que já começou a engrossar aqui, ó. Assim que para de mexer, ele já começa a criar tipo uma nata por cima, porque já tá no processo de engrossar. Então já vou estar passando para as forminhas. Vou afastar um pouquinho aqui e vou mostrar para vocês as minhas forminhas. São esses potinhos de 200 ml que eu sempre mostro para vocês. Já mostrei para vocês num vídeo anterior, embalagem certinho aí. Vou estar colocando aqui 12 potes. Se precisar de mais, eu pego mais aqui, ó. Então agora eu vou estar passando para os meus potinhos aqui. Esses potinhos, eles são bons, que dá para você desenformar e dá para você colocar a tampinha também e utilizar se você for vender ou doar, alguma coisa do tipo, já entregar no próprio potinho aí, ó. Então vou mexer, olha aí a nata que eu falei por cima. Vou mexer aqui um pouquinho agora, antes só mesmo para misturar aqui, antes de colocar aí nas forminhas, ó. Já tá no ponto aqui, se demorar mais um pouco, começa a engrossar na própria panela. Então vou passar para minhas forminhas aqui, ó. Então,
Então, pessoal, já passei aqui, ó, rendeu 8 unidades de detergente. Lembrando que o potinho ficou cheio aqui, ele não ficou com espuma nenhuma por cima. São 8 barrinhas grandes, me sobrou 4 potes vazios aqui, ó. Aí vou estar deixando descansar por 5 horas e eu volto para mostrar para vocês o resultado final dos nossos detergentes. E eu vou aproveitar aqui a minha panela, ou só suja mesmo que ficou, colocar aqui em cima da forminha, das forminhas mesmo. Vou vir com um pouco de água para estar fazendo aqui o teste da espuma. O pessoal sempre pede o teste da espuma quando eu esqueço, então eu vou estar fazendo aqui para vocês verem o quanto que espuma esse detergente aí, ó. E olha aí, ó, pessoal, a quantidade de espuma que faz aqui esse detergente. Ele substitui aquele detergente líquido aí tranquilamente. Ele serve tanto para louça quanto para roupa aí. Então agora eu vou deixar descansar e já já eu volto para estar mostrando para vocês aí, ó. Então, pessoal, já deixei meus detergentes descansar. Ó, eu vou estar desenformando eles aqui para vocês verem. Já tá super firme, super duro. E ele sai com facilidade aí, ó. Como eu falei para vocês, ele substitui o líquido. Você pode lavar louça, pode lavar roupa também, se você quiser. Ele fica num tamanho ótimo. Ó, ficaram mais ou menos todos padrão. 200 gramas, ele sai até a marquinha aí do pote, né? Embalagem, 200 ml e tal. Eu vou terminar de desenformar eles aqui para vocês verem aí. Olha aí o resultado final dos nossos detergentes em barra. Super fácil de ser feito, bem simples, com poucos ingredientes e fica de ótima qualidade e rende bastante. Ó, aqui eu tenho 8 unidades, 200 gramas cada, cheiroso, perfumado aí. Você pode estar utilizando, como eu já falei, para lavar louça, para lavar roupa também, para lavar pano de prato, fica a critério seu. Ele fica ótimo, rende bastante e é uma ótima receita para você fazer para venda também. Então espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, faça seu pedido de vídeo também, que eu vou tá trazendo para vocês. Lembrando que tem vídeo novo todos os dias aqui no canal, às 8 horas da noite, então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye bye.